Olá pessoal, estou aqui com o ventilador Neo Delta Light 3 paleta da Vent Delta. Vamos montar então esse ventilador. Ó, acompanha aí, passo a passo. Se inscreve no canal aí, dá aquele joinha, compartilha o vídeo, beleza? Vamos lá então montar o ventilador aí. Abrir a caixa aqui. Vamos mostrar os acessórios aí da luminária do ventilador. É isso aqui. Vamos aí montar o suporte para prender lá no teto. Vamos lá, os acessórios estão aqui, ó. Bocal, suporte. Então vamos montar essa parte aqui, ó. Vai ficar lá no teto, ok? É isso aí, pessoal. Se inscreve no canal aí, dá aquela força. E não esquece do joinha não, hein? Esse aqui é o motor do ventilador, tá? 127, 3 paletas, 130 watts, 60 MHz. Aí a paleta dele é essa aqui, de madeira, né? São 3 paletas aí brancas. Olha o controle aqui, ó. Ele vem com capacitor, né? Ó, o capacitor aí, ó. Vou abrir ele aqui para vocês verem. Aí, ó. E parafusos e os acessórios, tá? Tá aí. Então vamos montar o ventilador aqui. Soltar os parafusos aqui. Vamos virar essa caixa aqui que eu vou aproveitar ela, vou fazer de apoio. Vambora, hein? Vamos abrir aqui. Soltar aqui os parafusos aqui para não estar montando ele, hein? Vamos soltar aqui essa paleta aqui. Vamos montar a paleta logo. Colocar o suporte. Passo a passo aí para vocês. Fácil de montar. Não tem mistério. Tá? Tá vendo aqui, pessoal? Tá escrito aqui, ó. Deste lado para cima. Vamos montar certo aí, hein? Então vamos botar aqui. Tô usando essa chave aqui, ó. Canhãozinho. Uma montadinha aí, as 3 paletas. Como vocês podem ver. Agora eu vou montar aqui o motor. O motor é o seguinte, pessoal. Você vai pegar esse fio aqui, ó. Que é para acender a lâmpada do ventilador. Vou fazer para vocês aqui passo a passo. Vocês vão fazer isso aqui, ó. Esticar o fio. Tá? O que nós vamos fazer aqui? Nós vamos pegar, passar ele aqui dentro do motor aqui, ó, tá? Então nós vamos passar por aqui, ó. Tá vendo essa parte aqui, ó? Nós vamos entrar com ele aqui dentro, tá? Vai ser isso aqui, ó.
Ó, ele vai sair aqui, ó. Quer ver? Tá saindo aí, ó. Tá vendo? Aí vocês podem ajudar aqui, ó. Puxar. Esse tanto aqui tá bom. Só pra gente trabalhar com ele aqui no bocal. E o restante aqui depois nós vamos passar a outra parte. Que eu vou mostrar pra vocês agora há pouco. Vamos fazer a parte do bocal primeiro, tá? Apresentar para vocês aqui, ó, o bocal e essa peça de metal aqui que nós vamos prender ele para encaixar aqui dentro, ok? Vai ficar encaixadinho aqui, ó, tem um guia. Tem um guiazinho aqui, ó. A gente vai guiar ele aqui dentro e vai passar ele aqui, ele vai encaixar e vai ficar tudo certo, beleza? Então, vamos lá. Vamos montar esse nip aqui, ó. Passo a passo. Porque aqui tem que ser tudo no passo a passo. Vamos passar ele aqui dentro, ó. Enroscar ele aqui. Bom, nós vamos usar essa chave aqui, ó, inglesa. Ou se tiver uma outra chave, um alicate. Agora vamos atravessar esse pedaço de vergalhão aqui, ó. Aqui atrás aqui, ó, pode ser uma chave Phillips que consiga passar aqui dentro. Nós vamos segurar com ele aqui, ó, para se fazer uma alavanca, né? E aqui, ó, você vai deixar uma parte aqui para encaixar o bocal, tá? Aí vocês vão regular a chave aqui, ó, vão apertar, vai segurar aqui do outro lado, ó. Tá vendo? Eu tô segurando aqui, ó. Vocês vão fazer uma alavanca e vão apertar aqui, ó, para não folgar o bocal, né? Ó. E apertar. Feito isso, apertou. Agora nós vamos colocar o bocal. Tirou a peça, um vergalhão. Agora nós vamos para a parte do bocal. Ele tem uma polca lá dentro de metal, ó. Agora nós vamos parafusar ele aqui. Vai passar aí. Vai introduzir esse fio aqui dentro, ó. E nós vamos passar ele aqui, ó. E vamos enroscar ele aqui, ó. Agora nós vamos pegar de novo esse vergalhão. Vamos encaixar ele aqui. Tá encaixado aí, ó. Deixa eu tirar essa rosca para não quebrar ela na hora de apertar. Isso aqui é para segurar o lustre, né? De plástico. Ó, vai segurar, fazer isso aqui, ó. Pegar com a mão aqui e apertando, ó. Ó, tá vendo que eu tô girando os dois aqui, ó, ó. Ó. Porque você tem mais firmeza e você pode apertar o bocal que ele não vai soltar. Tá vendo? Não vai soltar tão cedo esse bocal. Agora nós vamos pegar a peça de metal, vamos encaixar ele aqui, ó. E guiar ele aqui dentro do bocal. Foi parafusado aqui no motor. Passo a passo, como eu estou mostrando aí para vocês. É fácil, pessoal, não é difícil não. Só acompanhar o vídeo aí passo a passo que vocês vão entender como é que funciona. Ó, vocês vão pegar, introduzir aí o fio aqui dentro desse pininho aqui, ó.
Ó, eu boto no meio esse marronzinho aqui, ó. Tá? Aí vocês pegam o alicate de corte, dá uma apertadazinha aqui, ó. Com um alicate universal. Tem um jeito, né, para apertar. Eu começo com um alicate de corte, amassando, depois eu vou com um alicate universal. Ó, já apertou, já tá preso. Agora eu vou no segundo aí, ó. Dá pra ver aí? Agora vamos no azul aqui, de lado. Vamos pegar o alicate de corte. Vou dar uma encostadinha aqui, ó. Passo a passo. Vamos pegar o alicate universal. E vamos ajeitando aqui, ó. Tá aí, ó. Encaixar direitinho aí, ó. Vou mostrar pra vocês aí. Bom, agora nós vamos guiar ele aqui. Ele tem um guiazinho aqui, ó. Ele tem um guiazinho aqui, ó. É só pegar e guiar ele aqui dentro, que tem um guia também aqui dentro, tá? Aí dentro tem um guia também. Vamos lá, vamos puxar devagarzinho aqui. Ó, puxei. Agora vamos guiar ele. Pra ele ficar certinho, que ele tem um lugar ali de parafusar. Bom, feito isso, puxa ele um pouquinho mais o fio, pronto. Agora vamos usar a chave Phillips da fina para estar parafusando aqui dentro, ó. Ele tem um parafuso aqui dentro, tá vendo? Ó, nós vamos enroscar ele aqui, ó. Ele já tá guiado. Ajuda a pressionar um pouco ele lá dentro. Pronto. Agora nós vamos pegar fita isolante e juntar esses fios todos do motor com da lâmpada, todos eles, ó. Da lâmpada, que é esse aqui, e o do motor. Vamos juntar aqui, ó. E vou passar a fita aqui, ó. Qualquer tipo de fita que vocês tiverem em mão aí, até aquela para pintura, vocês podem estar passando também. Se não tiver aí na hora, a fita isolante. É só para fazer o guia aqui, ó. Nós vamos ter que passar aquele aqui dentro, tá? Ó. Vamos agora pegar, passar ele aqui, ó. Não sei se dá para vocês verem aí, ó. Vocês vão passar ele aqui dentro e vai ser lá do outro lado, ó. Deixa eu abaixar mais esse copo aqui. Ó, ele vai ser lá do outro lado, hein? Pronto, ó. Tá vendo que saiu aí, ó? Vou mostrar pra vocês aí que saiu, tá vendo? Agora eu vou ligeiramente, vou passar aqui, ó. Puxar aqui devagarzinho. Empurrando ele aqui, ó, de baixo pra cima. Aí ele subindo aí, ó.
Ó, vocês vão guiando, empurrando ele aqui, ó. Pronto, ó, já passou a parte toda do motor aqui, ó. Já tá aqui, ó. Aí vocês vão ajudando a empurrar ele aqui de baixo. E puxando. Soltou um dos fios aqui, um branco. Mas vou dar um jeito aqui. Ele tá aqui perto. Vou conseguir passar ele com uma chave de fenda. Vou usar uma chave de fenda aqui, ó. Eu consigo recuperar ele aqui. Ele desprendeu. Quando acontece isso, normalmente eu solto ele todo e prendo ele com a fita isolante. Mas isso aí quando acontece, eu não consegui, como ele soltou aqui, ó, perto. Isso aqui é uma coisa muito rara de acontecer. Mas se acontecer contigo aí, com vocês fazem esse procedimento aqui, ó. Pega uma chave de fenda, vem com uma outra chave aqui, ó, e puxa ele aqui de lado, ó. Já saiu já, ó. O fio branco ficou perdido lá. Esse fio aqui, ó, o branco, que é o comum do motor. Ele ficou perdido lá. Na hora de puxar, ele desprendeu da fita isolante. Vamos então dar continuidade. Ó, feito isso, ó, passei os cabos. Agora nós vamos pegar o adaptador. Esse adaptador aqui, ó. E colocar ele aqui, ó. Estão vendo aí? Vamos colocar ele aqui, ó. Feito isso, vocês vão virar ele, ó. Vou encaixar ele aqui para colocar o grampo dele. E vou direcionar de certinho aqui no furo. Aí, não precisa nem de bater. Vocês vão usar esse grampo aqui, ó. Quando não é grampo, é parafuso. Vai depender na hora aí que o fabricante mandar para vocês, tá? É isso aqui, ó. Vocês vão colocar ele aqui dentro, ó. Atravessou. Agora vocês vão pegar um alicate, dobrar ele, né? Ó, vamos dobrar ele aqui, ó. Gente, não precisa dobrar o outro lado. Um lado é suficiente. Eu sei que eu vou receber crítica aí de alguém, mas funciona, tá? Vamos lá, então? Pronto, ó. Baixou aqui o copinho. Aí, ó. Já fez acabamento lá dos demais. Feito isso aí, vamos montar a paleta do ventilador para fechar aqui o circuito. Gente, vou acelerar aqui o vídeo, tá? Que vai demorar na hora de montar aqui as paletas. Aí segue aí a sequência. Beleza? E não esquece não, hein? Dá um joinha, compartilha o vídeo e se inscreve no canal. Valeu? Vamos lá então, pessoal. Vou acelerar o vídeo aqui, hein? Bom, pessoal, agora nós vamos montar a parte da luminária. Vou encaixar essa luminária aqui, ó. Agora nós vamos usar essa polca e parafusar ela aqui, ó.
Aí, pessoal. Montadinho aí. O ventilador funciona. Montadinho para vocês. E é isso aí, pessoal. Se inscreve no canal aí, dá aquela curtida, tá? E compartilha o vídeo. Valeu, obrigado aí. Não esquece do joinha não, hein, para mais pessoas. Sendo assim, vocês fazendo isso, vai me ajudar muito. Os meus vídeos ir para frente, tá bom? Para chegar para mais pessoas aí que precisam estar assistindo meus vídeos, beleza? Obrigado aí, gente. Fica com Deus. Tchau, tchau.